Let's go. Quarta rodada da Supercopa Pioneer, pegando fogo por aqui. De um lado, valendo vaga, hein? Arrebento contra a equipe do Gaviões da Cidade Júlia. É, grupo da Pioneer, é fogo, é pauleira, tudo indefinido. Vamos para esse grande jogo, Esporte Quebrado aqui presente, para filmar e trazer tudo que rolou aí nesse domingo. Solzão, vamos que vamos, tamo junto. Vamos mentalizar aí. Pra finalizar, o papo é o seguinte, não vou falar muito, porque é o seguinte, tô cansado de ficar falando aqui, chega na hora, todo mundo motivar, pá, vamos fazer aqui, chega lá, não faz porra nenhuma. Tem que falar menos e vocês tem que mostrar lá. Falar até papagaio fala, eu quero ver lá. Errou, já acabou, agora é o seguinte, é hora de mostrar porque a gente tá aqui. Nossa, é isso, vamos, entendeu? E a classificação é nossa. Atenção, mano. Atenção, às vezes os caras vão provocar porque ganhamos de nós lá, tá ligado? Mas nós temos que ter cabeça, mano. E vontade. Vambora. Mano, só uma coisa aí, igual o Enzo falou lá. Mano, isso aqui, ó, é legal, arrepia tudo. Mas se nós não ganhar hoje, acabou, mano. Já era o grupo. Tem cara que eu não vou ver mais. É assim, então, mano, vocês não vão estar aqui? É a nossa oportunidade agora, mano. Thank you.
Acelerar muito o jogo, estamos dando muito contra-ataque para os caras. Vamos voltar mais concentrado aí, ficar com a posse de bola e tentar igualar um placar aí. Valeu, vai lá, bom jogo. Ei, quebra a linha de passe dele, porque vai subir todo. Se quebrar a linha de passe e lançar um lá, eles não pegam nenhum pé para nenhum título. Gabriel, 3-1. É, vocês lutaram tanto, tomaram vários empates aí ao longo da competição, né? Qual o segredo hoje agora? Manter mais 30 minutos bem aí para sair da classificada. O segredo da gente agora no segundo tempo, agora mais 35 minutos de intensidade, porque a gente tá vindo já de uns resultados que não é agradável pra gente. E fé em Deus, a gente vai sair com essa vitória aí, sem tomar gol agora no segundo tempo. Valeu, Gabriel, vai lá, bom jogo. Thank you.
Felizmente o resultado não veio, né? Classificação também não. Seguir trabalhando, né? Ah, felizmente agora a gente vai ter que voltar a trabalhar, ver o que a gente errou. Não errar mais assim, entrar focado. A gente sabe que o jogo é uma bola. O cara entrou, a gente não entrou no jogo. O cara tava mais focado, trabalhou melhor a bola. A gente errou muita coisa que a gente sabe que num jogo grande assim não pode errar. Infelizmente nos custou a classificação. Mas agora é isso aí, seguir trabalhando. A gente sabe que a vida é assim. É, e o segredo é a constância, é continuar se desenvolvendo e almejar coisas maiores aí pra frente. Pepa, jogo hoje esperado, né, de vocês aí, vindo de muito empate. Uma vitória hoje aí. Agora é torcer, né, pro próximo jogo aí, ver a combinação. Mas Gaviões praticamente assegurado aí na próxima fase. Graças a Deus a gente conquistou a vitória, conquistamos 3 pontos. Agora esperar o próximo resultado. Se for favorecido a nós, a gente está classificado e próximo, pensamento na próxima fase. Boa. Vai ter mais gol na próxima fase, então. Se passar. Tem guardado. Everybody love the coke man, coke white girl pimpin'. Never go broke man, everybody love the dope man.